Olá, meus aterrorizados, boa noite. Gente, os relatos de hoje nos foi enviado por um inscrito do canal, Tony Silva. São dois pequenos relatos, mas porém rico em detalhes. Gente, eu achei muito interessante, então decidi postar o seu áudio aqui no canal. Espero que apreciem. Boa noite. Olá, bom dia. Eu me chamo Tony Silva, moro na cidade de Passa Vinte, Minas Gerais. Venho aqui contar para vocês um relato vivido nada mais nada menos e pela minha mãe, que já não se encontra mais entre a gente. Alguns anos atrás, antes de minha mãe falecer, ela tinha mania de abri a janela e eu moro numa casa de frente à rua. E eu sempre avisava ela, falava: Mamãe, por favor, mãe, para com esse negócio de ficar abrindo janela, que isso não pode pegar bem pra senhora. Ela falava: Ah, meu filho, não se preocupe, eu creio muito em Deus. E o tempo foi passando e ela com essa mania boba de abrir a janela. E havia um comentário na rua que tinha uma mulher que assustava as pessoas. Então, numa bela noite de sexta-feira 13, uma noite de terror, estávamos todos dormindo por volta de meia-noite. Escutei minha mãe abrir a janela. E dentro de alguns instantes escutei o grito dela: Ah! Aí saímos todos desesperados, meu pai, meus irmãos. Ela estava desmaiada em frente à janela. Aí chamamos o pessoal da saúde, medicaram ela voltou a si. E no outro dia a gente sentou para conversar, para ela contar o que houve. Ela, sem gaguejar, sem, sabe, ela começou a falar que ao abrir a janela, ela se deparou com uma mulher de branco. Sim, uma mulher com mais de 2 metros de altura, cabelos pretos e longos, todos jogados na cara, arrastando uma criança pela rua. Quer vocês acreditem ou não, mas nós vivemos isso. O que eu tenho a dizer é que entre os céus e a terra existem mais coisas do que nossa vã filosofia possa imaginar. Oi, ouvintes, aqui é Tony Silva, de Passa Vinte, sul de Minas Gerais. Eu havia contado uma história vivida pela minha mãe, e agora eu quero relatar a vocês uma história vivida por mim. Há uns 10 anos atrás, eu estava no bar de um amigo meu aqui no centro da cidade, e era uma tarde sombria, a névoa estava pairando sobre a cidade. E de repente entrou um homem no bar. O homem pediu uma pinga, eu servi a pinga e de repente meu corpo arrepiou, sabe, meus cabelos sobraçaram. E de repente eu olhei pro carro e vi um menino, era o filho do homem que estava com ele. O homem bebeu a pinga, entrou no carro, partiu rumo a outra cidade. Passaram-se uns 20 minutos, eu recebi a notícia na cidade que o homem que eu havia servido a pinga para ele capotou com o carro e o carro esmagou o filho.
Eu não acreditando muito na história, peguei meu carro, tive que ir até o local para confirmar e realmente era verdade. O menino estava morto. Meu corpo arrepiou todo com a situação. E o tempo foi passando e era uma estrada que eu sempre passava de carro. E todas as vezes que eu passava lá à noite, sempre sozinho, eu via o filho na estrada abanando as mãos para mim. Eu não sei como explicar isso, mas só sei que entre os céus e a terra existem mais coisas do que nossa vã filosofia possa imaginar. Nossos agradecimentos especiais a Tony Silva, que nos enviou dois relatos, um vivido por sua mãe e o outro vivido por ele. Galera, foram dois relatos assustadores. E quem gostou, deixa aí nos comentários, dá um alô aí pro Tony Silva, ok? E se você presenciou algo sobrenatural ou conhece algum familiar ou amigo que também viveu essa experiência, envie para o canal, teremos o maior prazer em narrá-los. Eu sou Mari Duarte e este é o canal Contos de Terror. Boa noite. Você acredita em pactos feitos em encruzilhadas? Eu sou Mari Duarte e este é o canal Contos de Terror. Quando criança, muitos causos escutei na localidade onde morava. Mas mesmo ainda muito jovem, jamais acreditei nas histórias incríveis que ouvia. Já que a pequena população local era basicamente formada por pessoas bastante simples, ignorantes, grosseiras e que faziam uso sem nenhuma cerimônia de toda e qualquer cachaça que se pudesse ter por perto. A rotina desse povo se dava entre atividades de subsistência e conversas regadas a muita pinga, e de vez ou outra, festas na pequena igreja, geralmente combinada com algumas brigas de facões ou foice, para manter a fama da região. Cresci em meio a isso. Eu mesmo não acreditaria no caso que passo a contar agora, se não tivesse presenciado alguns desses fatos, e posso dizer ter tomado parte neles. Pedro Cabeludo era bastante conhecido na região pelas histórias que contava. Dizia já ter falado com almas penadas, dizia já ter visto um lobisomem, dizia que conversava por cima da cerca com o bode da propriedade vizinha, e outras coisas do tipo. Sempre bastante bêbado. Jurava pela alma da mãe morta serem todas verdadeiras aquelas histórias. O povo parava para ouvir. Alguns riam, outros ficavam com medo. Realmente acreditando naquilo que até então eu sempre acreditara serem apenas lorotas de um pobre coitado que mal sabia ler e escrever. Eu tinha 16 anos. Naquele dia, eu e o meu pai esperávamos o ônibus para ir à vila. Como de costume, meu pai jogava cartas na venda ao lado da estrada enquanto eu tomava um refrigerante. Fazia muito calor. Entre os homens que jogavam cartas estava Pedro Cabeludo. A garrafa de aguardente já estava pela metade e as conversas seguiam animadas. Em determinado momento, alguém comentou que havia um prêmio da loteria que estava acumulado. Não lembro se comentaram exatamente qual seria o valor, mas era bastante alto. Pedro Cabeludo riu dizendo que se quisesse ganharia aquele prêmio, pois naquela noite estaria bastante propício a encontrar o cão na estrada. E então poderia fazer um acordo com ele. O prêmio por uma alma. Ali bem perto havia realmente uma encruzilhada, daquelas que caberiam perfeitamente num filme de terror.
E Pedro Cabeludo sempre voltava tarde para casa, geralmente embriagado. Entre as histórias que contava, podemos incluir uma em que ele dizia ter visto o Tinhoso naquela mesma encruzilhada. Maiomi do céu, então você vendia tua alma em troca desse dinheiro? A pergunta de meu pai hoje me soa tão ingênua. Se ele venderia, me parece mais estranho que alguém quisesse aquela alma. O que poderia valer? O que faria o diabo com uma pobre alma daquelas? Pois se eu ver o cão hoje na estrada eu faço trato, e semana que vem eu tô rico. Como de costume, a maioria dos presentes riu. Lembro que uma menina, talvez entre 9 e 10 anos, começou a chorar, sendo repreendida pela mãe que estava interessada na conversa daqueles homens. Então tá feito. Hoje falo com o cão e amanhã faço a fezinha. Daí quando ganhar o prêmio, vocês tudo vão acreditar em mim. Ainda bem que o ônibus chegou, pois aquela prosa não me agradava nem um pouco. Seguimos em direção à vila, enquanto os demais continuaram carteado. Os dias se passaram e na pequena localidade de 3 mil habitantes, logo espalhou-se a notícia de que o prêmio acumulado havia saído para a única lotérica da vila. Um único apostador levaria o valoroso prêmio. E rapidamente começaram as especulações de quem seria. Alguns lembraram da conversa na venda, inclusive eu. E teria como não se lembrar daquilo? Nas semanas que se seguiram, Pedro Cabeludo não foi visto. Alguns disseram que ele teria viajado com o cartão premiado para outra cidade, a fim de receber o dinheiro longe das vistas de tanta gente curiosa e invejosa. O dono da lotérica confirmou que Pedro realmente fez uma aposta na véspera do grande sorteio. Em meio a tantos boatos, ninguém sabia do Pedro afinal. Passaram-se meses. A vida seguia seu ritmo lento e maçante. Eu voltava da lida naquele dia sozinho, pois o meu pai estava acamado recuperando-se de uma pneumonia. Já era noite e nem precisei de lanterna, pois a lua cheia permitia ver com perfeição a estreita estrada que me levaria para casa. Subitamente, quando me aproximei da encruzilhada, lembrei do Pedro Cabeludo e das conversas sobre o acordo com o cão. Aquela lembrança não me deixou muito confortável. Mas meus pensamentos foram subitamente interrompidos por vozes bastante próximas. 100 metros à frente, talvez menos, percebi dois vultos parados conversando. Ainda não conseguia ouvir o que diziam, mas fui me aproximando da dupla. Cheguei bastante próximo para reconhecer a voz de Pedro. Não consegui reconhecer quem com ele conversava. Curiosamente, quando estava a apenas alguns passos, percebi que minha presença estava sendo totalmente ignorada. Nenhum dos dois homens sequer voltou-se na minha direção. Amigo, não existe isso de eu estava brincando. Mas é verdade. Sabe como é? Conversa de bar. Ah, claro. Mas você foi receber o prêmio, não foi? E agora vem com essa? O que me chamou a atenção no desconhecido foi principalmente a forma como falava, como colocava bem as palavras. Um contraste gritante entre a fala de Pedro, que naquele instante já parecia bastante nervoso. Um jogo. Proponho um jogo. Você deve vencer dois homens num jogo de cartas e então eu darei a esses homens a oportunidade que dei a você. Ambos ficarão ricos como você é hoje, mas serão meus.
e você empobrecerá da noite para o dia, tornando-se mais miserável do que já era, e também doente. Sua alma pouco vale mesmo. Você não passa de um triste covarde. A aposta não era boa para Pedro. Jamais venceria alguém nas cartas, pois era um péssimo jogador. E ainda que ganhasse, ficaria com a alma, porém, mais pobre do que antes? Continuei atento à conversa, afinal eles continuavam me ignorando. E se eu perco nas cartas? Então, meu amigo, não tem jeito. Vou ter que ficar com essa alma covarde e inútil. Até torço para que ganhe de pessoas com algum valor. Então Pedro Cabeludo e o diabo estavam ali na minha frente, numa encruzilhada, em noite de lua cheia, negociando almas? Senti de repente um mal-estar e acredito ter desmaiado. Não sem antes perceber que aquele a quem deduzi ser o cão finalmente voltou o olhar em minha direção. Acordei num hospital completamente desorientado. E logo me disseram que, como não chegava em casa, meu pai, mesmo doente, foi me procurar na estrada e me encontrou caído. No início, ele pensou que eu tivesse sido atacado por alguém ou atropelado, mas eu não tinha nenhum ferimento. O que mais intrigava a todos, inclusive os médicos, é que eu havia ficado 2 meses desacordado, no estado que caracterizava o coma. E então, de repente, acordo como se estivesse apenas dormido algumas poucas horas. Eu já era esperto o suficiente, apesar de jovem, para saber que não estava em um hospital qualquer. Era só olhar como tudo era bonito, novo, bem cuidado. Bastante diferente dos quartinhos cheirando a urina e mofo do único hospital da vila, sempre caindo aos pedaços. E o que dizer de tantos médicos e enfermeiras ladeando meu pai, como se pelo menos naquele momento ele fosse uma pessoa importante? Mas meu pai parecia muito feliz com o meu despertar. Afinal, não parava de sorrir, hosteando os belos implantes que lhe deram um lindo sorriso que jamais sonhara ter na vida. Boa noite. Nossos agradecimentos especiais a Sérgio Kunz, autor do conto Negociando Almas. Dolores era uma fina mulher de 40 anos, dona de um corpo esbelto com 1,75 de altura, 65 quilos, cabelos pretos e longos, seios sensuais e muito charme no vestir. De personalidade forte e determinada, trabalhava na área administrativa de importante transportadora de cargas, em Porto Alegre, no Rio Grande do Sul. Ainda solteira, por consequência de várias tentativas frustradas de encontrar sua cara metade. Pois os pretendentes, quando não eram pessoas vazias de mentalidade, eram sujeitos propensos a machismo ou possíveis tolidores de sua liberdade. Tinha seu coração ainda aberto a novas histórias. Filha única de católicos e família conservadora, Dolores, no entanto, possuía sua mentalidade atualizada com a realidade do novo milênio. Há tempos não via sua prima Andréia, 30 anos, loira, magra, de pequena estatura, 1,57 de altura e 55 quilos, muito desembaraçada e que morava na casa herdada dos pais, tio de Dolores, em Santo Antônio da Patrulha, localidade distante e colonial, a cerca de 100 quilômetros da capital gaúcha. Andréia, também filha única, morava na cidade alta desse lugar, onde também ficava o cemitério municipal. Através das redes sociais, Andréia descobriu Dolores e enviou um pedido de contato. Assim, a prima da capital foi convidada para passar um fim de semana na antiga mansão de seus tios
e botar a conversa em dia com Andréia. Santo Antônio da Patrulha tem muitos atrativos em qualquer época do ano, pois é grande produtora de rapaduras, melado de cana, guloseimas de amendoim e a famosa cachaça de Santo Antônio, itens muito famosos além de uma população hospitaleira. Após muitas insistências de Andréia, Dolores finalmente chegou na cidade no sábado à tarde para retornar no domingo. Mas logo que se aproximou do lugar em seu carro, o tempo foi ficando feio, com prenúncio de muita chuva. Ao chegar, quando Andréia abriu a porta para recepcioná-la, um relâmpago rasgou o céu já negro e começava a chover. Indiferentes, elas se abraçaram e Dolores foi aconselhada a guardar o carro para depois se acomodar. E assim foi. Ao entrar na casa da prima, um relâmpago fez estourar um transformador de luz próximo, cortando a energia. Ficou tudo escuro. Andréia logo acendeu muitas velas, várias já em cartiçais, como se fosse um hábito fazer uso desse recurso. Ela fez um comentário. Tem faltado luz seguido ultimamente. Já era para eu ter comprado lanternas e luminárias, mas acabo sempre deixando para lá. Não faz mal, Andréia. As velas clareiam bastante e parece tornar o ambiente mais agradável, disse Dolores. Mas a luz de velas não revelava a estranha palidez de Andréia, que mesmo a luz por ser loira e de pele clara, pouco se percebia. Conversaram bastante e após o jantar à luz de velas, muita chuva lá fora e alguns vinhos, foram dormir, cada uma em seu quarto. Andréia acomodou a prima em uma das suítes da frente da casa, ao lado da sua, ficando as portas uma de frente para a outra. A mansão ainda estava mobiliada e decorada à época dos pais de Andréia. Quase nada possuía da atualidade. Era imensa, de dois pisos e um porão habitável, onde a metade era acomodações para empregados e a outra metade era a garagem fechada para três ou quatro veículos. Em passado distante, essas dependências de empregados alojavam escravos. Não tinha hall de entrada. A porta externa já dava para o amplo living com lareira. Tinha um longo corredor central levando à direita para a copa, cozinha e lavanderia. À esquerda, escritório. Ampla sala com TV, mesa de snooker e bar. Ao fundo do corredor, a escada que no piso superior era um corredor igual, distribuído ali seis suítes, três de cada lado. A mesma escada levava também para a parte inferior da casa. Dolores percebeu que nas paredes dos corredores de baixo e de cima haviam cartiçais, uns já com velas e outros vazios. Como também, embora a mansão fosse imensa, não tinha aspecto luxuoso. Os móveis e decorações eram fúnebres, escuros e emanavam leve cheiro de mofo. Mas ela nada comentou com a prima, mesmo porque ambas pareciam estarem mais interessadas em dormir. Já que a incessante chuva e muitas taças de vinhos depois convidavam para isso. Dolores dormiu por cerca de uma hora, tendo a sensação de haver dormido a noite toda. Acordou e percebeu que a chuva continuava, mas em baixa intensidade. Ainda sem luz, ouviu no corredor passos de mais de uma pessoa. Parecia que havia mais visitas na casa. Em seguida, passou a ouvir murmúrios e risadinhas de mulheres vindo da porta em frente à sua. Pensou que Andréia havia de fato recebido novas visitas, mas achou estranho tê-las recebido em seu quarto. Dolores tentou ignorar, mas a curiosidade foi maior. Abriu a porta para espiar. Viu que o corredor estava escuro e a porta fechada de Andréia havia marcas de claridade vindo de dentro. Passou a ouvir mais claramente conversas risonhas. Não se contendo, Dolores espiou pela fechadura.
Então ela viu Andréia com duas moças com o mesmo porte físico dela, uma também loira e a outra de cabelos pretos, as três seminuas na cama e uma aliciando a outra. Dolores não se chocou, mas sentiu-se constrangida e, procurando não fazer barulho, voltou para o seu quarto. Mas sentindo sua garganta seca, acendeu as velas do castiçal que havia trazido após o jantar e foi até a cozinha procurar algo para beber. Ela só bebia água, na falta de outra coisa. Chegando lá, viu sobre a mesa uma garrafa de vinho pela metade. Procurou um copo e bebeu. De repente, ela sentiu atrás de si uma presença. Virou as velas para iluminar e teve uma surpresa. As quatro passaram a trocar carícias e foram indo para o andar de cima, excitadíssimas e empolgadas, fazendo de Dolores o centro das atenções. E assim, ela quase não percebeu que foi levada ao quarto e à cama de Andréia, onde, em meio às emoções que jamais teve, também não percebeu as mordidas perfurando seu pescoço. Em alguns segundos, Dolores perdeu os sentidos, fazendo as parceiras usufruírem à vontade de seu belo corpo escultural. Ao amanhecer, ela despertou se sentindo estranha, mas satisfeita e feliz. Estava em seu quarto e vestida como havia deitada na véspera. Sentou-se e pensou: terá sido um sonho? Mas e essa impressão de ter realmente acontecido tudo? Confusa, ela se arrumou para o café e foi para a cozinha. A luz já havia sido restaurada e era uma manhã sem sol, sem chuva, mas nublado. Andréia esperava com uma bela mesa de café farto. Dolores, com cuidado, procurou com o olhar as outras duas, mas não estavam. Bom dia, prima. Dormiu bem? Perguntou Andréia. Sim, acho que tive pesadelo, ou sonho, sei lá. Efeito do vinho, talvez, respondeu a prima. Eu pouco dormi, mas estou bem, disse Andréia. Dolores se conteve e passou a entender que tudo foi um sonho. Não tocou no assunto e guardou para si o que viu e fez nesse sonho estranho. O dia transcorreu normalmente, mas notou que Andréia estava bem sonolenta e, não querendo ser importuna, tratou logo de regressar para sua casa. Ignorando os apelos de Andréia para que ficasse mais um pouco, Dolores se pôs na estrada no meio da tarde. Conectou o celular no rádio do carro e aí ele toca. Era a prima. Dolores, esqueci de te dizer uma coisa. Tenha cuidado com o sol. Que sol, está tudo nublado e daqui a pouco será noite. Aproveitando essa esquisitice de Andréia, ela rebateu. Me diz uma coisa, você tem namorado? Nós não falamos disso ontem, né? Andréia respondeu. Eu tinha dois namorados e agora eu tenho mais um. Você. Dolores, a nossa noite foi maravilhosa. Dolores, por um reflexo, desligou e ficou a pensar. Então não foi um sonho? E agora? Não posso contar isso para ninguém, principalmente para minha família. O que será que quis dizer cuidado com o sol? Que loucura! Quando ela chegou em casa, por instinto ela foi direto para a geladeira. Abriu um pacote de carne e sugou o sangue. Bateu a carne no liquidificador e bebeu como se fosse suco. Aos poucos, Dolores foi entendendo sua nova realidade. Havia se tornado uma vampira homossexual e só encontrava ressonância na casa da prima, para onde foi morar, abandonando tudo. Boa noite. Se essa história é real, surreal ou sobrenatural, cabe a você decidir. Nossos agradecimentos especiais a Sérgio Gittel, autor do conto O Segredo de Dolores.
Festival de Verão de Pedra Caída. A faixa hasteada entre dois postes de energia tinha as cores antes vibrantes desgastadas. Acontecera na região central da cidade o famoso festival de verão que reunia visitantes de todos os lugares. Eram 4 dias de frenesi artístico. Aquilo movimentava a pacatez da cidade. A faixa tremulava numa brisa áspera. Giulia perdeu-se em pensamentos prostrada diante a entrada do que restava do festival. A máquina fotográfica profissional permanecia junto ao peito. Ela fazia menção de levá-la aos olhos, mas não fazia. Hipnotizou? A voz dele veio por trás, seguida de uma risada. Já vai fazer 30 minutos que está parada encarando esta faixa, Julie. Vamos, precisamos pegar a estrada de volta. Ela olhou para o amigo tentando disfarçar o embaraço. Eles seguiram na direção do estacionamento em que o carro dele estava parado. Era uma acomodação barata para os 4 dias de festival. Bernardo convidou Júlia para comerem antes de partirem. Percebeu o olhar dela parado na faixa do festival do outro lado da rua. Bernardo, eu preciso ver as fotos que você fez durante o festival. Agora, ele suspirou. É! Vamos comer e eu conto tudo sobre o que aconteceu ontem. Bernarda encarou por um tempo antes de se acomodarem no balcão do restaurante. Júlia pediu um sanduíche que não fez questão de comer, e ele se deliciava no seu almoço. Ela mexia na máquina fotográfica do amigo, em silêncio perplexo. Ontem eu encontrei uma mulher na feira que estava saindo em todas as fotos que eu tirava. Curiosa, fui até lá e pedi para fazer uma foto dela embaixo da faixa do festival, porque vestia uma roupa muito esquisita, como se fosse de um outro século. Deve ser algo temático do evento. Nas suas fotos a mulher não aparece em nenhum momento, e tinha certeza de que vi você fotografá-la. Ela não deve ter saído porque sou melhor fotógrafo que você. Nada que eu não queira sai nas minhas fotos. Bernardo sorriu debochado. Giulia colocou a câmera dela sobre o balcão e suspirou. Parecia que seu abatimento não era apenas por causa do cansaço. Eu perdi todas as minhas fotos, Bernardo. Elas simplesmente desapareceram da câmera. É como se eu não tivesse tirado nenhuma. Isso que está me intrigando sobre essa mulher. Ela ferrou todo o meu trabalho. Mas, Giulia, como assim desapareceram? E como era essa mulher? Não teve tempo para responder. Bernardo viu Júlia levantar num salto da cadeira e sair pela porta do restaurante numa corrida desenfreada. Ele pagou pelo almoço de ambos e foi atrás da amiga que atravessava a rua na direção do terreno em que acontecera o festival. Bernardo correu e chamou Júlia por um longo caminho. Atravessaram toda a extensão da pradaria em que as barracas estiveram montadas, mas não conseguia encontrar Júlia. Ela tinha desaparecido. Ele parou de correr para tentar avistá-la. As paisagens do lugar eram planas. Não tinha como ter a perdido de vista ou que ela permanecesse sem ser vista porque era um campo aberto de poeira e sol quente. Bernardo respirou fundo. Sentia muita dificuldade com a aridez do lugar. Ele se viu segurando a câmera de Júlia nas mãos. Antes de sair do restaurante, tinha pego sobre o balcão e deixado a sua para trás. Ele a xingou mentalmente, desejando encontrá-la o mais rápido possível e saírem de lá logo. Bernardo começou a andar na direção que julgava ter visto Júlia correndo pela última vez. Ele a chamou muitas vezes. Sua voz ecoava e retumbava de volta em ecos estranhos. Não tinha percebido o quanto estava afastado da rua e da cidade. Embrenhando-se pelas pradarias atrás de Júlia, não se deteve para a atenção que deveria seguir para retornar ao seu carro.
Bernardo estacou os passos exausto. Nenhum sinal de Júlia. Nada. Ele olhou a câmera dela em sua mão e ligou. Ela tinha falado a verdade. Não havia nenhuma foto salva ali. Mas eles tinham trabalhado no festival juntos. Ele lembrava de Júlia tirando as fotos e algumas ela chegou a mostrar para ele durante as noites de feiras. Pensou quão frustrada ela deveria se sentir por ter perdido todo o trabalho. Mas sua cabeça não parava mesmo de pensar sobre a mulher que ela dizia ter visto. Por que Júlia tinha deixado o restaurante daquela forma? Ela estava correndo atrás do quê? Foi quando Bernardo recebeu a resposta das suas dúvidas ao levantar o rosto da câmera fotográfica. Ele vislumbrou adiante uma figura feminina parada a observá-lo. Ela trajava um longo vestido gasto fora de época e tinha os pés descalços. Seu rosto não podia ser definido por estar refletido à luz do sol. Ela era uma imagem trêmula de calor à distância. Oi! Ele gritou na direção da miragem. Pelo menos julgava não ser real aquela mulher. Júlia! O vento trouxe um sussurro familiar. A voz de Júlia chamando por ele. Bernardo levantou a lente da câmera até os olhos e mirou na direção da mulher. Assustado, ele afastou a máquina do rosto. A mulher não podia ser capturada pela lente. Ela não existia no mundo da câmera. Mesmo assim, ele passou a tirar fotos seguidas enquanto caminhava na direção da imagem trêmula. Ela não se moveu. Permaneceu parada como se fosse apenas uma projeção. Quando estava apenas a dois passos da mulher, Bernardo tirou a câmera da frente do rosto e ela não estava mais lá. Então, observou a tela onde viu o resultado das fotos passar em uma série de imagens aleatória. Eram fotos que Júlio tinha feito durante o festival. Todas estavam ali, passando em velocidade alucinante. Ele ficou boquiaberto, observando o movimento da câmera, as imagens que passavam como no filme. Em todos os frames, a figura da mulher estava parada no plano de fundo. Júlia tinha razão. Ela estava em todos os contextos camuflada, observando seu rosto manchado e difuso. As últimas fotos, porém, não condiziam com o trabalho de Júlia. Pareciam galerias subterrâneas, locais escondidos. Bernardo não sabia como dizer onde a amiga tinha tirado aquelas fotos, mas de alguma forma parecia ser recente, como se estivesse sendo tiradas naquele momento. Júlia! Ele parou de olhar a câmera e se sentia nauseado. O sol forte estava atrapalhando sua percepção. Ele voltou a gritar por ela e a andar a esmo. O que Bernardo não conseguia dizer aos policiais eram os motivos que levaram Júlia a ter fugido ou como ela estava antes de desaparecer. Arrasado por não ter conseguido encontrá-la e por ter passado mais de 5 horas perdido antes de encontrar o caminho de volta ao restaurante, ele não sabia esclarecer nada que lhe perguntavam. Durante todo o tempo de investigações iniciais, Bernardo não soltou a câmera de Júlia. Só o fez depois que um dos policiais o levou para a delegacia. Não encontraram nada registrado na máquina de Júlia. Mesmo as fotos que ela fez durante o festival não continham nada revelador. Por muito tempo, ele foi suspeito do desaparecimento de Júlia. Ele mesmo se sentia culpado por isso. Sabia que ela estava viva em algum lugar. Durante algumas noites de insônia, e elas eram frequentes desde o dia que ela sumiu. Ele podia quase vê-la pelas pradarias áridas, atrás da mulher das fotos, com sede e fome. Apenas um fantasma do deserto. Bernardo não conseguia mais seguir como fotógrafo, porque a lembrança da tarde em que a câmera de Júlia começou a funcionar sozinha o perseguia sempre que tentava fazer seu trabalho. A luz entra pouco. Na maior parte do tempo, é apenas escuridão.
Ela escuta os passos sobre si e as vozes também, mas tudo está muito longe, preso em outro mundo. Os olhos abertos parecem sempre fechados por causa do escuro, e o corpo cedeu a todas as dores. Ela não se lembra como era a vida na superfície ou quem era antes de ter entrado por aquele buraco. A única lembrança que preenche sua cabeça é a mulher que visita a cada semana. Ou seria noite? Ou anos? Júlia se move e sente parte das suas pernas atrofiadas pelo longo tempo imobilizada. A cabeça é a única coisa que permanece fora do solo, capturando a pouca corrente de ar que circula por lá. A pior coisa é a fome, mas ela irá trazer alimento, sempre traz, pendendo da mandíbula forte. A carniça insuportável passa a ser aroma para o estômago de Júlia. É um longo processo como os que as borboletas precisam passar. Ela está disposta a se manter viva, mesmo que não saiba mais que vida tinha antes daquilo. A cada visita da mulher, ela pensa que será o momento do embate, do confronto, o momento em que vai conseguir sair daquela situação e matá-la, enfrentá-la, subjugá-la, mas nunca acontece, porque a fome sempre é maior que a vontade de lutar. Boa noite. Nossos agradecimentos especiais a Larissa Prado, autora do conto Enterrada. As almas mais escuras não são aquelas que escolhem existir no inferno do abismo, mas aquelas que escolhem se libertar do abismo e circular silenciosamente entre nós. Eu sou Mari Duarte e este é o canal Contos de Terror. Marcelo acordava todos os dias às 6 horas em ponto. Depois de um banho rápido, tomava o café da manhã e ia para o trabalho. Mas em seu trajeto, começou a notar uma peculiaridade que o intrigou. Todos os dias, Marcelo passava em frente a uma pequena praça que ficava próxima à sua casa. Era uma pracinha redonda, cercada de gramas com alguns brinquedos infantis no centro. Sobre a superfície de areia, havia um escorregador, um gira-gira e um balanço de 3 lugares. Todos os dias, sem exceção, nos últimos meses, Marcelo via nessa praça uma garotinha no balanço. Apresentava ter entre 9 e 10 anos de idade e tinha um olhar triste e distante. Dia após dia, lá estava ela sempre sentada no mesmo lugar, no assento do meio do balanço. Sempre com um olhar vazio e olhando para o horizonte. Vestia sempre a mesma roupa, um vestido modesto rosado e calçava as mesmas sandálias de borracha. Tinha o cabelo castanho claro, quase loiro. Era uma garotinha bem pequena e magrinha. Não tinha nada de especial. Parecia apenas uma simples garota. A não ser pelo fato de que todos os dias estava ela na mesma praça, no mesmo balanço, fizesse chuva ou fizesse sol. Pela manhã ela estava lá e depois à tarde ela continuava lá no mesmo lugar. Ver a menina ali todos os dias começou a chamar a atenção de Marcelo. Começou a pensar que aquela menina parecia não ter casa. Parecia ser uma criança abandonada. Talvez estivesse com fome, talvez precisasse de ajuda. Certa tarde, ao voltar do trabalho,
Marcelo mais uma vez avistou a menina no balanço da pracinha. Mesmo com o tempo fechado e a tempestade que se anunciava. Ao ver que a chuva forte começava a cair, Marcelo não podia deixar aquela criança ali desabrigada debaixo de um temporal. Então, abriu o guarda-chuva e foi até a pracinha na intenção de acolher a menina em sua casa, ao menos até a chuva passar. Marcelo aproximou-se da menina e dirigiu-se a ela. Filhinha, precisa de ajuda? Onde estão seus pais? A menina olhou para ele com uma expressão de surpresa, mas não respondeu nada. Marcelo, estendendo-lhe a mão, insistiu. Vamos, querida, venha comigo. Não tenha medo, eu vou ajudar você. Me diga onde você mora e levo você até a sua casa. Onde você mora? Nesse momento, Marcelo sentiu uma forte pancada na cabeça e apagou. Quando acordou, Marcelo sentia-se fraco e nauseado. Sua visão estava turva e tudo que podia enxergar eram umas luzes no teto. Sentia um cheiro horrível que penetrava nas suas narinas de maneira agressiva. Era um cheiro de morte. Tossiu e uma dor latente percorreu todo o seu corpo. Percebeu que estava amarrada a uma espécie de maca. Acalme-se, disse uma voz doce. Quem está aí? Onde estou? Perguntou o desesperado Marcelo. Marcelo pôde ver um vulto se aproximando. Parecia a menina do balanço. Beba, ela disse, dando-lhe algo para tomar em uma garrafa. Tinha gosto de água suja e cheirava a esgoto. Mas a sua garganta ardia tanto devido à secura que ele teve de aceitar. Coma, tornou a dizer a garota, colocando-lhe na boca um pedaço de alguma coisa. Era um pedaço de carne borrachuda e adocicada, muito mal temperada e meia crua. Mais uma vez, a necessidade falou mais alto e a fraqueza fez com que Marcelo engolisse aquele alimento asqueroso e suspeito. A vista começou a melhorar e Marcelo pôde ver melhor, ainda que com um ângulo limitado onde se encontrava. Parecia um matadouro. As paredes e o chão estavam sujos de sangue. No teto havia ganchos onde estavam penduradas carcaças de bois e porcos. Pelos cantos, restos de carnes apodreciam repletas de moscas varejeiras. Marcelo inclinou a cabeça para o lado e vomitou no chão. No reflexo de virar a cabeça para o lado, durante o reflexo, Marcelo via uma porta à esquerda. Em seguida, viu um homem grande e corpulento entrar por essa porta. Vestia um avental e botas de açougue, ambos lambuzados de sangue fresco. Em sua mão, um cutelo enorme que poderia cortar um boi ao meio de um só golpe. Apavorado, tentando se libertar, Marcelo girou o tórax tentando afrouxar as amarras e colocou força no quadril para impulsionar com as pernas. Mas não conseguiu. Levantou um pouco a cabeça e deu um grito de terror e desespero ao ver que não tinha mais as pernas. Em lugar das suas pernas, apenas dois cotocos ensanguentados e mal cobertos por um curativo rudimentar feito com um trapo imundo. Melhor ficar quieto que vai doer menos, falou a garota do balanço, enfiando os dedos dos pés amputados de Marcelo em sua boca para servir de amordaça. Enquanto Marcelo via aterrorizado, o grandalhão com o cutelo se preparando para decepar-lhe os membros superiores. E a menina, com um leve sorriso, sussurrou ao seu ouvido. Não foi nada pessoal, moço.
mas este foi o jeito que encontrei para sustentar minha família. Cada um coloca comida na mesa como pode. Estas foram as últimas palavras que Marcelo ouviu antes de ser esquartejado. Na manhã seguinte, lá estava a menina, na mesma praça e no mesmo balanço. Observou disfarçadamente um rapaz com um leve excesso de peso que passava por ali a caminho do trabalho. Boa noite. Dentre as muitas histórias e lendas urbanas do bairro da Lapa, escolhemos a história de Lúcia. 19 anos de idade, uma menina que, como qualquer outra, sonhava em se casar. Eu sou Mari Duarte e este é o canal Contos de Terror. Estamos no mês de maio de 1969. Praça Senador José Roberto Leite Penteado, City Lapa, região do alto do bairro da Lapa. Assim começa nossa apavorante história no dia do casamento de Lúcia. Lúcia escolheu o tradicional mês das noivas para se casar e a não menos tradicional Igreja Nossa Senhora da Lapa, 1911, em estilo arquitetônico romântico, para realizar a cerimônia de seu sonho dourado. No mês da consagração de Maria e das Mães, que dão origem à mística do mês das noivas, aconteceu a cerimônia do casamento de Lúcia na imponente Catedral de Tijolos à Vista, situada na Avenida Nossa Senhora da Lapa. Cerimônia que abarrotou a catedral com cerca de 300 convidados. Segundo os presentes, a cerimônia foi emocionante, dentro dos padrões e protocolos da época. Simplesmente foi de deixar os convidados de queixos caídos. O vestido escolhido pela jovem Lúcia tinha uma cauda enorme e quase preenchia por inteiro a largura do corredor principal da igreja até chegar ao altar. O fim da cerimônia, por volta das 17 horas, flores, arroz e muitos fogos de artifícios antes que os noivos e convidados fossem para a festa de recepção para receber os parabéns. A bateria de fogos era intensa. Todos queriam ser fotografados juntos com os noivos ainda na porta da igreja. Na sequência, por sugestão do experiente fotógrafo contratado, Lúcia e o seu noivo fariam algumas fotos na gigante e exuberante Praça Senhor José Roberto Leite Penteado. Assim, enquanto os demais convidados se dirigiam para o salão de festas, os noivos se deslocaram até a praça. Ao chegarem, Lúcia e o noivo iniciaram uma grande sessão de fotos pelo belíssimo jardins da praça. Àquela altura da tarde, o tempo já era instável e tudo indicava a formação de uma tempestade típica do mês de maio. Mesmo assim, os noivos ainda queriam fazer mais fotos e pousaram debaixo da copa de uma árvore de mãos dadas para registrar o elance matrimonial. Naquele momento, a tempestade já estava em adiantado estágio de formação e vários raios seguidos de trovões rasgavam os céus da Lapa. O fotógrafo apressou os seus trabalhos e, enquanto estava na última sequência de fotos, os primeiros pingos grossos de chuva já começavam a cair. Foi quando não poderia ter acontecido coisa pior. Um relâmpago atingiu em cheio a capa da árvore onde Lúcia e o noivo faziam as últimas fotos. A força da descarga elétrica foi fatal, não só para Lúcia e para o noivo, como também para o fotógrafo, que estava bem próximo.
Todos tombaram instantaneamente e seus corpos ficaram completamente carbonizados. Uma verdadeira tragédia. Desgraçadamente, aquilo que era para ser uma linda festa de casamento se transformou num velório sinistro, no qual Lúcia chegou vestida de noiva, mas dentro de um caixão. Debaixo de forte chuva que se seguiu noite adentro, a mãe de Lúcia exigiu que a filha fosse velada e sepultada com o vestido de noiva, que teve que ter um pedaço da cauda cortado para caber dentro do caixão. Ninguém jamais se conformou com o trágico destino da jovem noiva Lúcia, e muitos convidados sequer conseguiram ficar no velório. Tamanha tristeza se impunha pela visão de Lúcia, vestida de noiva com o corpo todo queimado e deitada no caixão. Os noivos foram sepultados em cemitérios diferentes e possivelmente Lúcia está sepultada no cemitério Goiabeira da Lapa. Desde então, surgiram vários relatos da aparição de uma moça com vestido de noiva queimado nas proximidades da Praça José Roberto, onde Lúcia morreu. Relatos dão conta de que as aparições da noiva fantasma são frequentes todos os anos no mês de maio. E no local onde Lúcia morreu, é comum encontrar simpatias, imagens de santos e bilhetes com pedidos de naturezas diversas. No menos curioso é o depoimento de alguns taxistas que trabalham na região e relatam que recebem chamadas para se dirigir ao local onde Lúcia morreu para depositar oferendas sem a presença de passageiros ofertantes. Muitos moradores que conhecem a história simplesmente se recusam a atravessar a praça durante o mês de maio. O costume também pode ser observado todos os anos no dia 13 de junho, data em que se comemora o dia de Santo Antônio, no dia 12 de outubro e no Natal com menor intensidade. Reza a lenda que nos dias de tempestade com relâmpagos não se deve atravessar a praça. E há quem jure que já se deparou com a noiva de vestido queimado andando pelos jardins da praça debaixo de chuva e eternamente procurando por seu noivo. Como esta história se baseia num caso real, é muito conhecido no bairro da Lapa. Trocamos os nomes e alguns detalhes. Qualquer semelhança com a realidade é mera coincidência. Boa noite. O jovem pianista procurava fugir dos holofotes. Era até certo ponto um ser humano difícil, muito rígido consigo mesmo, por ser tão purista. Querendo apenas a essência do seu instrumento, abominava o popular, só tocava os clássicos. Ele resistia ao máximo à mídia. Sua preferência sempre foi tocar em bares e cafés menores e com pouco público. Lugares onde se imperava o silêncio, onde só os majestosos acordes do seu piano pudessem se expressar. Mas fora seu narcisismo inflado, Andrés Galgari tinha mistérios tais como o horror ao número 13. Não se apresentava em dia de número 13. Nosso pianista teve um caso extraordinário de não se apresentar dentro de um café em Nápoles, pois o número do café era justamente o que o pianista abominava. Para não ser desrespeituoso com seu público, tocou na calçada do café, transformando o que poderia ser um constrangimento em um enorme sucesso, com a adoração dos clientes. O pianista também tinha uma mania compulsiva de cultivar rosas. O jardim da casa de Andrés Galgari era repleto delas. E o que causava estranheza
era a bizarra mania de dar nome a elas, tais como Frantini, Bárbara, Ana Carolina e outras. Naquele dia de glória que o pianista tocou suas melodias na calçada do café em Nápoles, algo mais aconteceria. Eis que uma linda mulher lhe chamou a atenção. O nome da jovem era Dolores Fulton. Seu corpo escultural, envolto em um lindo e curto vestido branco, com seus lindos olhos negros, que estavam a admirar o seu talento. O pianista ficou encantado com a jovem, mas ao nutrir seu encantamento, Andrés Galgari também ligava seu lado psicopático, não conhecido pelo seu público, e morava ali todo o seu mistério. No término da sua exuberante apresentação, envolto a inúmeros cumprimentos e autógrafos, o pianista não conseguia tirar os olhos da bela jovem, que de repente veio em sua direção. O andar da exuberante fêmea deixava o pianista fascinado. Sua mão tremia e suava. A jovem realmente mexia com seu emocional. Ela se aproximou dizendo: "Senhor pianista, poderia me dar um autógrafo?" Com a voz trêmula, Andrés Galgari disse que sim, que seria um prazer, e perguntou seu nome. "O meu nome é Dolores Fulton." Ele dá autógrafo à jovem e, junto do autógrafo, palavras poéticas. Assim, percebe também que a bela Dolores, mesmo que de modo sutil, mostrou interesse em sua pessoa. Ele perguntou: "Linda Dolores Fulton, o que fará com essa noite estrelada e essa lua encantadora de Nápoles a nos inspirar?" A jovem diz que gostaria de provar do surpreendente. O pianista, então, interpretou a frase da jovem de modo que caberia tal convite. O sedutor, então, intensifica sua investida. "Eu moro aqui perto. Você gostaria de tomar um vinho e ouvir um bom som de piano? De repente, você poderá encontrar o surpreendente que tanto procura." A bela jovem diz que sim, que seria um prazer estar ao lado de um pianista tão talentoso. E assim, o pianista sai do café, acompanhado da bela Dolores Fulton. No caminho, ele fica boquiaberto com os predicados da jovem. Seus lindos lábios carnudos, seus seios ligeiramente avantajados, quadris em forma de um belo violão. Já Dolores Fulton fazia inúmeras perguntas, tais como: "Qual música seria melhor tocar no piano? Qual música seria mais difícil tocar no piano?" Em poucas palavras, o pianista pôde perceber que a mente da jovem não batia no mesmo compasso da sua beleza. Depois de alguns quarteirões e muitas perguntas vazias, chegaram na casa do pianista sedutor. Andrés Galgari, que já fazia um sucesso expressivo, mas não para ganhar muito dinheiro. Por isso, a jovem se surpreendeu com o tamanho e beleza de sua casa. Sua casa era belíssima e notoriamente mostrava-se uma sofisticação, pois seu pai era muito bem de vida. Andrés Galgari era filho único, herdando a boa vida do pai, um viúvo famoso advogado de Nápoles. A jovem fica encantada com a casa. Logo na entrada, tinha um belíssimo jardim. A variedade de rosas encantaram a jovem. "Nossa, que rosas lindas! Nunca tinha visto um jardim de rosas tão lindo e bem cuidado em toda a minha vida." A jovem fica encantada também com o pequeno chafariz, onde pequenas e coloridas carpas passeavam lentamente. A varanda era inspiradora, com samambaias no teto e uma grande espreguiçadeira que era uma testemunha. "Sua casa é encantadora. Olha, acabei aceitando o seu convite. Fiz muitas perguntas tolas, mas esqueci de perguntar o mais importante.
Você é casado? O pianista fez 10 segundos de suspense, deu um sorriso, dizendo que não. Não, não sou casado. Claro que não sou casado. Você pode ficar despreocupada. Em minha casa só haverá a minha pessoa e os acordes do meu piano. Assim, os dois entram na casa e logo mostram os quadros de sua família, mostrando toda a árvore genealógica dos Galgari. Mostra o quadro de um famoso investigador, que era seu antepassado, que se chamava Roberto Baresi. As lendas diziam ter sido morto por um vampiro em Veneza, no século XIX. A moça se assustou com a história macabra que o pianista estava a narrar. Ele a acalma e diz que são coisas do passado. Fala para ela não ficar com medo. Em silêncio, paira no ar. Ela se sentou no sofá enquanto ele foi à sua adega pegar uma garrafa de vinho para apurar a conversa. Escolhe uma garrafa de Marco Tonelli para saborear com a bela jovem e, provando o maravilhoso vinho em frente à aconchegante lareira, Andrés Galgari joga toda a sua sedução para envolver a bela jovem. Vai ao seu piano e começa a tocar clássicos como Sonata ao Luar de Beethoven, Rondo alla Turca de Mozart. A jovem ficou encantada, envolta aquelas lindas melodias, mas ao som do seu piano o sedutor começou a mostrar que seu lado psicopata se aproxima. Era como uma possessão. Já mudava o seu olhar, envolto a maus pensamentos. Dolores Furton não percebeu a mudança no semblante do pianista. Ele passa a tocar uma música mais tocante, mais forte, mais vibrante. O ambiente da sala de estar mudou, mas a jovem, com seu olhar apaixonado, não conseguia enxergar o mal que se aproxima. O pianista, já envolto ao seu lado ruim e perverso, se levanta do piano, vai em direção da bela e pega pelos braços e lhe dá um beijo. O modo animal que Andrés Galgari ia pegar, na verdade, não mostrava o seu lado ainda monstruoso, apenas mostrava seu lado viril. Ela também correspondia ao beijo voraz do pianista, que com o seu lado psicopata, joga a jovem no piano e com força levanta seu lindo vestido branco, baixando sua calcinha de renda, também branca. Em um momento muito caliente, seus olhos pegavam fogo, os suores corriam por seus corpos. O cheiro do sexo pairou na sala do pianista. Ele possuía a jovem como um animal. Os seus gemidos misturados com os gemidos de Dolores Furton faziam um dueto carnal enquanto se enterravam no gozo. Cada vez mais, o lado psicopata do pianista se mostrava presente. O que era prazer já se transformava em dor. Pare! Pare! Você está me machucando, por favor, pare! Nada do pianista parar de possuí-la. Ela gritava mais e mais. Por favor, Andrés, pare! Você está me machucando! O pianista já estava possuído, incontrolável e cruel. Depois de muita brutalidade, a jovem, já desfalecida, sem forças para gritar, se debruça no piano já rendida ao ato violento. Sua calcinha antes branca estava com as marcas de sangue de sua vagina brutalmente violada. Andrés Galgari levanta suas calças, já sujas, e com sua mão direita pega na garganta da jovem e faz uma pequena pressão. A jovem geme baixinho. Por favor, não me mate. Mas a leve pressão foi suficiente para matar Dolores Furton. O pianista matou a garota sem motivo algum, apenas para satisfazer sua psicopatia. Depois do ato bárbaro, ele calmamente sentou no sofá e bebeu sua garrafa de Marco Tonelli, olhando o cadáver de Dolores Furton debruçado em seu piano. Ele então se levanta, põe a garota em suas costas e a leva para o jardim. O lindo jardim que horas antes o cadáver admirava. Envolto, sua psicopatia
O pianista enterra a jovem Dolores Fulton ao lado de uma placa escrita: Rosa Branca, Ana Carolina. O pianista, depois de enterrar a pobre jovem, diz: Dolores Fulton, Rosa Vermelha. Assim o pianista assassino vai descansar, pois o dia já estava a amanhecer e à noite ele teria mais rosas para admirar seus acordes musicais. Nossos agradecimentos especiais a João Damasceno Filho, autor do conto Cemitério das Rosas. Vozes, gritos e pessoas ouvindo em lugares onde ninguém mais vive. Histórias de assombração em torno de cemitérios são comuns. Eu sou Mari Duarte e este é o canal Contos de Terror. O conto a seguir é um relato sobrenatural que, segundo seu autor, realmente aconteceu. Essa é a história do Tião Sanfoneiro. Tião tocava sanfona como ninguém, capaz de embalar as pessoas durante a noite inteira em qualquer baile de sua região. Além de ser um bom instrumento, Tião também era ótimo para prosas durante as noites em torno da fogueira. Foi em uma delas que ele nos contou sobre sua curiosa aventura sobrenatural. Ao ser questionado sobre o motivo de sua orelha esquerda ter aquela deformidade, como se tivesse um pedaço da ponta superior arrancada, Tião contou que, quando era mais novo, costumava treinar as modas da sanfona tocando em um cemitério próximo à sua casa. Tião ficava horas tocando, até que, após alguns meses, aprendeu a tocar bem e decidiu não ir mais treinar no cemitério, pois estava pronto para se apresentar em alguns bailes. E assim o fez. Passadas algumas noites, Tião passou a ter aterrorizantes pesadelos. Ele sonhava com uma voz grotesca que dizia: Tião! Ô Tião! Tião, por que você não toca mais pra gente? Ele acordava assustado e com o corpo todo suado. A noite seguinte, ocorreu o mesmo sonho com a mesma voz: Tião, ô Tião. Tião, por que você não toca mais pra gente? Depois de uma semana, já com medo da hora de ir dormir, Tião teve um sonho diferente, mais amedrontador ainda. Nele, Tião, além de ouvir a voz, ainda pôde ver o dono dela. Era um espírito, um fantasma que vestia uma farda antiga de um exército qualquer e aparecia no meio da escuridão o chamando incansavelmente. Tião, ô Tião, Tião, por que você não toca mais pra gente? Estamos sentindo a sua falta no cemitério. Tião acordou assustado, corpo suado e tremendo de medo. Agora sabia o que estava acontecendo. As almas penadas queriam que ele fosse tocar novamente no cemitério. Inconformado, ele disse para si mesmo que não voltaria a tocar naquele lugar. Porém, os pesadelos continuavam cada vez mais fortes. Logo após dormir, ele ouvia a voz lhe chamando. Até que uma noite, após acordar assustado, Tião abriu seus olhos e viu a mesma aparição de seus sonhos ao seu lado na cama. Vamos, Tião! Os outros mandaram eu vir lhe buscar. Vamos! Em um lugar afastado, Tião morava sozinho e logo não adiantaria gritar.
Então decidiu fechar os olhos. Talvez ainda estivesse sonhando. Foi aí que sentiu uma força descomunal puxando da cama e o fazendo cair no chão. Tião, sem saber o que fazer, olhou para a criatura que o chamava. Pensou que teria que atender aquele pedido. Então colocou a sanfona nas costas e caminhou atrás daquela alma desencarnada até o cemitério, onde tocou até um pouco antes do amanhecer. Lá ele conseguia ver todos os espíritos em volta dele, escutando sua música. O sanfoneiro tremia de medo, mas se esforçava para continuar tocando. Tal fato estava ocorrendo por todas as noites durante um mês. Tião já não dormia ou comia direito, aterrorizado por ser obrigado a tocar para os mortos. Até que um dia, Tião encontrou seu compadre em uma visita à cidade. Após ser questionado pelo motivo de estar tão debilitado, ele acabou contando a maldição que estava vivendo. Então seu compadre o aconselhou para se banhar com água benta da igreja. Ele disse que se ele passasse a água benta em todo o seu corpo, ficaria invisível para as almas penadas e que elas não o obrigariam mais a ir tocar no cemitério. E assim Tião fez. Ele encheu algumas garrafas de água benta na igreja, levou para casa e passou o líquido em todo o seu corpo. Porém, no momento de descuido, esqueceu-se de banhar a parte de sua orelha esquerda. Logo à noite, Tião, amedrontado, tremia sobre o lençol, ansioso sobre a possibilidade de se livrar definitivamente da maldição que estava vivendo. A voz surgiu quase em seguida. Tião, ô Tião, onde está você? Vim para te levar até o cemitério. Tião permaneceu quieto, suando frio e tremendo de medo. Ô Tião, onde está você? Parecia que realmente o espírito do morto não conseguia vê-lo. Tião via a criatura ao lado de sua cama, mas parecia que ela não sabia que ele estava ali deitado. Parece que Tião foi embora, disse a alma penada. Mas a orelha dele ainda ficou aqui. Vou levá-la para que os outros acreditem que Tião se foi. E num gesto agarrou a orelha de Tião e com uma faca descomunal puxou a parte dela, arrancando todo o pedaço que estava exposto. Depois dessa noite, Tião nunca mais teve que tocar para os mortos no cemitério. Mas até hoje, mantém a cicatriz na sua orelha, que falta um pedaço como se estivesse sido arrancada. Segundo ele, esta é a prova sobre a veracidade da história onde ele passava a noite tocando para os mortos. Boa noite.